nosso tour vai começar em Anguilara, uma linda cidadezinha, um burgo medieval. Olha só atrás de mim, que paisagem. Uma cidadezinha medieval, olha como eles se divertem. Isso aí, simplicidade, criança se diverte, gente. Vamos bater perna e sair com as crianças, que vale a pena. Enquanto isso, olha só o que a gente está vendo aqui. Que coisa mais linda, esse burgo. Veio passear aqui em Trevignano. Lembra muito uma cidadezinha de praia lá da Ligúria. Não sei por quê, o Lorenzo também está com essa sensação. Vou deixar as imagens para vocês. Aqui estamos entrando no burgo medieval de Trevignano. Olha que coisa mais linda! Característica aqui do centro da Itália. We'll be right back.